Então nós vamos lá na Véu da Noiva 2. Não tem queda d'água, né? Mais de piscina. Será de outros que esperam pelo dia raiar. Não, já é ali na frente já. Aqui, ó. Véu da Noiva 2. Tem ônibus. Só uma pousadinha. É o camping, Cachoeira Campo. O mágico. É aquele que já ficou aí. Carros. Chalés. Corrente é aqui embaixo, né? É. Aí ela também tem camping. E embaixo desse lado aqui. O pessoal acho que põe barraca paga, né? Tem um critério aí. É. Tinha, né? Se quiser vir aí. Ele era novo. Se quiser vir aí. Eu tive que ir embora, mesmo querendo ficar. Agora eu sei que eu fui embora. É uma noiva doida. Aqui. É. Ó, como tá cheio. A estrutura melhorou. Ó. Onde eu vou estacionar? Aqui. Você vê, tudo tá bem cheio. Lá vem o menino querendo cobrar estacionamento. Dá pra gente sair. É, vai sair pra lá, né? Opa, vem cá. Beleza. Fica olhando aí. Júnior, você é desenrolado, Júnior. Aliás, não é uma entrada, é uma taxa de preservação. Muito bem. Aí a gente não cobra entrada, a gente cobra uma taxa de preservação. Agora fica cartão. Aqui, ó, só é lá embaixo o restaurante. Aí você fica... Lá em Quitério, né? É. Mas eu deixa eu ver. Lá eu posso estar. Ó, tá vendendo jaca aqui, ó. Nossa, tá cheia do ex lá embaixo. Vai que ele tá mudando. Pousado tudo agora. Que pega, meu falou, Eu já entrei. Você quer cartão lá embaixo? Aham, muito bem. Obrigada. Bom, aqui é a estrutura, Véu da Noiva 2. Aqui, ó, a descida. Aqui tem uma descidazinha. Aqui é a rampa pra ter cadeirante. Uma rampa. Pra subir é ruim, pra descer o carro. É uma sobe. Tudo sobe, desce, sobe. E nós estamos descendo. Eu prefiro ir pela escadinha aqui. Olha o pessoal já. Aqui tem fica um riachinho. Deixa eu ir por aqui. E vamos descendo. Por enquanto isso aqui não é cachoeira, faz parte da cachoeira, mas a queda d'água é lá embaixo, quedinha d'água.
em verde. Não polua o meio ambiente. Aqui, ó, lindíssimo. Aqui, Ed. Olá, tudo bem? Muito bonito. Estamos no paraíso. Olha que beleza. Pessoal lá embaixo fazendo um churrasquinho. E aqui, mata. Aqui tem estrutura também, soubemos que tem estrutura de pousada. Tem lugar para almoçar. Esse aqui é o véu da noiva 2. Tudo acesso. Quando a gente viu aqui era só terra. Tá muito legal, assim, a estrutura tá boa. E a gente vê que tá durante. Ali tá uma bica. Muita gente mesmo. E é do ex-companheiro. Nossa, como é gostoso. Tô louca pra dar uma olhada no corpo. Realmente eu estou aqui na cachoeira, como eu falei. Depois eu vou lá embaixo pra filmar. Olha a água como tá cheia lá embaixo, ó. Tá vendo? A estrutura. Depois que nós descer a gente vai filmar essa parte aqui lá embaixo. Tá bem? Legal. Né, pra mim. A vida que tá levando. E os velhos da rua, não tá dentro do lugar, ela veio aqui, ó. Vem, eu tô agachado, eu tô... Agora sim, eu vim filmar a cachoeira porque aquela hora tinha muita gente aqui, porque era a época da festa da cidade, padroeiro da cidade. Então todo mundo vem